Olá, amantes de séries, no vídeo de hoje eu vou dar mais uma dica que está disponível no catálogo da Netflix. Antes de começar o vídeo, eu peço aqui para você deixar seu curtir, compartilhar e se inscrever no canal caso você não seja inscrito, além de acessar as redes sociais e o site, estão linkados na descrição, para saber mais sobre o mundo da TV e do cinema. Bom, hoje eu vou falar de Sky Rojo, uma produção espanhola que, do mesmo criador de La Casa de Papel, é do Alex Pina, com a Esther Martínez Lobato. Série da primeira temporada estreou em março deste ano e a segunda foi lançada agora, dia 23 de julho. São 16 episódios no total. A série é para maiores de 18 anos, então não é recomendável que você não assista se você não tem essa idade, porque tem cenas bastante explícitas, é tudo bem explícito, né? A violência, as cenas de sexo e tudo mais, então tenha cuidado se você for assistir. São episódios de no máximo 40 minutos, o que me chamou bastante a atenção, é o que eu estou procurando no momento. E a série conta a história de três prostitutas fugindo do seu cafetão, praticamente. Mas elas têm cada um sua história, a sua luta, e e elas estão ali em busca de algo melhor. Série estrelada pela Verônica Sanches, pelo Miguel Ángel Silvestre, Asier Exendia, Lali Esposito e pela Yanni Prado. O que eu gosto bastante dessa série é exatamente não ter medo de ser arrojada, de ser completamente explícita, elas não têm pudores, o que eu acho interessante. Se você gosta de La Casa de Papel, é capaz de você gostar sim, já que é do mesmo criador e tá ali pra expandir o próprio universo das produções espanholas, que crescem bastante na Netflix cada vez mais. É um grande drama, é um dramalhão mesmo. Não tem medo de ser um dramalhão, mas eu acho que é pouco menos dramático do que algumas produções, por exemplo, mexicanas. Ela não tem tanto lado da novela mexicana enraizado, mas é uma grande novela mesmo, é um grande. Eu acho que podemos classificar como isso, não que seja ruim, mas é uma certa maneira de exemplificar. Como eu disse, são episódios curtos, então são rapidinho de ser assistido, 16 no total, então em dois dias você consegue completar tudo, ou até menos, né? Se você não tiver tanta coisa para fazer, mas enfim. E a série é boa, ela não. Eu gostei bastante dela, eu gostei de como ela foi arranjada, como os roteiros funcionam, então. E as atuações estão bem boas também. Então é uma série interessante de ser assistida e sai do eixo Reino Unido, Canadá e Estados Unidos, que eu acho bem sempre bom. A gente enaltecer as outras produções também. O vídeo de hoje fica por aqui, espero que você goste, que você compartilhe, que você se inscreva no canal. Não deixe de acessar as redes sociais e o site estão linkados na descrição para saber mais sobre o mundo da TV e do cinema. E até a próxima!